acho que votar no 17 ali no Bolsonaro não aparece, não aparece. Só aparece o 13, o 13. Não, isso é falcatrua nessas urnas. Isso é falcatrua, já era. Não tem, não tem. Não aparece o 17 aqui na estalagem. Não aparece. Isso aí eu vou botar agora, vou botar no Face.